olha, no Vasco, o presidente Pedrinho convocou uma coletiva para esclarecer o atual momento do clube. O nosso Pedrosa estava lá, acompanhou e a gente vai mostrar para vocês. Enfim, o presidente Pedrinho falou. E ele falou por longas horas. Mais de 2h30 de entrevista coletiva aqui em São Januário. Entre os assuntos, a venda da SAF, o potencial construtivo de São Januário, o planejamento para 2025. E logo de cara, ele deixa claro, a intenção de Pedrinho é vender o Vasco novamente. Enquanto eu for presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, a minha intenção vai ser vender a Vasco SAF. E sobre a venda, se pergunta muito sobre Evangelos Marinakis, o grego que já demonstrou interesse em comprar a SAF do Vasco da Gama. Sobre esse assunto, Pedrinho desconversou, mas deixou claro que antes de escolher qualquer investidor, o processo vai ser longo e o processo vai ser com todo cuidado, para que o Vasco não erre como errou com a 777. Eu não posso falar quem são os investidores. O que eu posso falar é que já tem mais de um mês, muito mais de um mês. E as pessoas, mais uma vez, só para pegar o gancho da pergunta, souberam, e aí não é para nenhum de vocês que estão aqui não, e quando eu falar vocês também, não se sintam vocês aqui especificamente. Falando sobre o atual momento da equipe, o presidente Pedrinho garantiu que o foco do Vasco é conquistar uma vaga na Libertadores. E temos a possibilidade de uma pré-Libertadores. Que é isso que eu quero botar na cabeça deles, novamente, que é todo dia quando eu estou lá no CT eu falo, vamos para a Libertadores, vamos para a Libertadores. Se não for a Libertadores, vai entrar na Sul-Americana. Depois dessa longa entrevista, a torcida do Vasco agora fica na expectativa. Seja para um novo investidor ou dentro de campo, o futuro do Vasco parece ter tomado rumos melhores, principalmente depois das falas do presidente Pedrinho. Agora é aguardar o que vem, na reta final de 2024 e também em 2025. Foi boa a coletiva dele, né, o Pedrosa? Você estava lá, acompanhou tudo. O Pedrinho é um cara muito esclarecido, né? Ele consegue, de forma muito didática, explicar as coisas. E, eu, por exemplo, eu assisti ela todinha, a entrevista todinha, e você começa realmente a entender um monte de assunto, que às vezes você estava meio em dúvida. Você começa a entender porque ele tem essa facilidade na fala, né, o Pedrosa? É o que a gente sempre cobrou aqui, Fernanda. E isso aqui nunca foi em tom de crítica. Era muito mais, Pedrinho, você precisa falar. Porque quando o ídolo do Vasco fala, a torcida já para pra ouvir. Quando esse cara é ídolo e presidente, a torcida para pra ouvir duas vezes. Quando esse cara é ídolo, presidente e fala bem, tem o dom da palavra como o Pedrinho tem, aí mesmo que você consegue passar a confiança necessária. Então quando a gente cobrava aqui, era sobre esclarecimento. E ele conseguiu esclarecer vários pontos importantes. Vou elencar alguns aqui rapidamente nessa sequência. Ele quer vender a SAF, informação que a gente já tinha trazido. Ele, nesse potencial construtivo de São Januário, assumiu um erro, porque essa obra era para ter começado em dezembro e janeiro e ele já tinha tudo certo, mas não tinha papel assinado. E agora só vai começar, provavelmente, no meio de 2025, ele assumiu esse erro. Ele fala também sobre os potenciais investidores, o grego Evangelos Marinakis, isso é até uma informação que a gente pode trazer. É um cara que tem buscado informações sobre o Vasco, sim, mas não é só ele que está interessado, existem outros interessados. Material esportivo, mais uma informação que a gente trouxe aqui também. A capa renova até o final da temporada e em 2026 o Vasco deve buscar outro fornecedor. A Nike, por exemplo, é um fornecedor que tem muito interesse nessa situação. Renovação do Verrete, outra informação que a gente trouxe, ele também confirmou. Quer renovar com o Verrete, quer renovar com o Léo Jardim. Vai ter investimento no CT. O CT do Vasco é uma estrutura muito precária hoje em relação aos grandes times do Brasil. Então vai ter investimento lá também. Além disso, o departamento de scout procura se melhora, porque ele admitiu que a janela de transferências do Vasco no meio do ano não foi certeira, não foi do jeito que tinha que ser. Mais uma situação que era muito cobrada pela própria torcida. Entre outros assuntos, onde ele consegue esclarecer para o torcedor do Vasco, de forma geral, não só o campo e bola, mas também o que está acontecendo fora. O Vasco precisava de perspectiva para 2025, precisava de diretrizes e ninguém melhor do que ele para falar. Vou fazer um elogio também ao senhor Carlos Amodeu, que estava lá presente, que também foi muito claro nas coisas técnicas que ele tinha que falar, e também ao Felipe Carregal, o VP jurídico, sobre a situação do Vasco, que tem ACAP, tem Linderhal, enfim. Ele diz que o Vasco a todo momento, principalmente com a mediação, com a arbitragem que está correndo contra a 777, o próprio Pedrinho disse que é impossível o Vasco perder nessa disputa de ações, e aí a intenção do Vasco, de forma mais clara e possível, é vender a Vasco SAF. E não é pro controle do Pedrinho, é pro controle da venda de quem comprar. Essa é a intenção dele.
organizar o Vasco e vender para quem tenha projeto esportivo. E as pessoas precisam entender, Vini, que esse momento da venda, eu falei isso até aqui ontem no programa, ontem ou anteontem, é o momento mais delicado da história. O Botafogo não pegou um dia e no dia seguinte vendeu o Botafogo, né? Foi um estudo, escuta. O Pedro falou ontem na coletiva que nesse momento de conversas, quando você começa a conversar, eles assinam um contrato que ninguém pode falar nada. Então a gente não vai ver o Pedrinho falando o nome de empresas que possam vir a comprar o Vasco, porque ele não pode falar. Ele não pode falar, mas eu posso. Isso. Ele fala isso. Ele fala isso na coletiva. O Grêmio é um dos interessados de fato. Ele pediu os documentos pro Vasco da Gama para saber essa situação. E o Pedrinho fala isso na coletiva. Eu não posso falar. E aí o jornalista vai, no seu faro de curiosidade e de apuração, e vai apurar. E aí é bom o torcedor vascaíno não se pilhar, porque às vezes tem um monte de notícia que muitas. É para clique, né? A gente sabe, a gente fala isso, Vene, que a pessoa põe às vezes um negócio que é para receber cliques. Tem que ser com pessoas que são apuradoras, que vão lá dar a notícia, destrinchá-la de verdade, né, Vene Casagrande? Porque o Pedrinho não vai poder falar, mas o Pedrosa vai poder ir lá apurar. Outras grandes páginas do Botafogo, apuradores também, vão poder apurar. Eu falei Botafogo. É a mania, desculpa. É a final da Libertadores. Do Vasco. Vão poder apurar. Então, assim, esse é um momento muito delicado, ô Vene. O momento da venda. Que ele falou, pode ser em um mês, em um ano, em dois anos, mas tem que ser com responsabilidade. Você citou exatamente o que eu ia citar agora. Eu acho que independentemente da euforia do torcedor e da pressa do torcedor, eu acho que quem está responsável por esse momento, e é um momento muito importante para o Vasco da Gama, tem que ter toda a cautela do mundo, não pode ter pressa. Independentemente se levar 6 meses, um ano, ou até mesmo 2 anos, eu acho que se for feito da maneira correta, e é isso que importa. E o Vasco já errou uma vez. A venda para 77 foi um erro, isso aí está comprovado. Sim. Tanto é que hoje a gente está vendo o Pedrinho dando uma entrevista coletiva. Se tudo tivesse dado certo, não seria o Pedrinho que estava ali dando uma entrevista coletiva. Então o Vasco já errou uma vez, não pode errar novamente, porque isso pode custar muito caro. Então tem que ter cautela, tem que ter calma, porque é um processo muito delicado, muito difícil. O Botafogo, a gente pode ver que foi feito tudo de maneira correta, tanto é que está dando certo. O John Texton é um baita investidor, dono da SAF. A 77 no Vasco não deu certo e agora o Pedrinho, ele é responsável por isso. Obviamente ele tem seus pares, pessoas envolvidas nessa situação. Ele vai tomar a melhor decisão possível pensando, obviamente, no clube que ele é apaixonado. Eu acompanhei, obviamente, o momento que o Botafogo vira SAF. E só para finalizar, esse grego que o Pedrosa acabou de mencionar, ele é dono do Olympiacos e dono de um outro clube inglês, Nottingham Forest. O cara entende do assunto, Sim. não é um qualquer. Sim. A gente está falando de dois clubes que tá dando certo. Então, assim, é um bom nome. Agora, se vai ser ele ou não, eu não posso garantir, obviamente. A fortuna dele é o Evangelos Marinax, que é o nome dele, né? A fortuna dele é avaliada em 20 bilhões de reais. Só? Só. Só isso tudo. Não, e assim, ele é do ramo. E adquirir o Vasco da Gama é um baita investimento, Sim. cara. Você, com certeza você pode ter um retorno futuramente se você fizer um bom trabalho. A gente está falando que de um clube que tem uma torcida absurda, que engaja bastante, e querendo ou não, é o Vasco da Gama, cara. É um dos maiores clubes do futebol brasileiro. É um baita investimento. A 77 deu muito mole na ocasião. E ainda adicionando mais um comentário, para que a torcida do Vasco entenda, eles não estão estudando só o Vasco no Brasil, tá? Eles querem entrar no mercado brasileiro, para isso contrataram o Edu Gaspar, que era do Arsenal, como eu já falei aqui, e o Edu Gaspar é o responsável por fazer a curadoria, digamos assim, de clubes em potencial para serem investidos dentro aqui do futebol brasileiro para o Evangelos. E o Vasco é um desses clubes. Não quer dizer que tem negociação avançada, o Pedrinho falou isso ontem. É muito importante, não caiam em papinho, cautela, cautela a todo momento, porque vai ter muita gente querendo soltar notícia, vai ter muita gente que não é nem jornalista querendo dar algum tipo de informação, e vocês têm que ter cautela. Não se brinca com o sentimento do torcedor.